A SGTV acompanhou o Colégio Dimensão durante uma excursão até Brasília, no ano de 1999. A então estudante e corajosa Luciana Lopes, que viria apresentar outros programas na emissora, faz aqui a sua primeira participação como repórter. Meu nome é Luciana, eu sou aluna do Colégio Dimensão e eu fui convidada pela SGTV para ajudar a auxiliar nessa reportagem que nós vamos fazer agora, porque nós estamos saindo uma viagem em direção a Brasília, capital federal, e eu gostaria de convidar vocês para nos acompanhar nessa viagem. A forma mais usual de se aprender é abrir um livro e estudar, de preferência com orientação de um professor. Porém, um procedimento que as escolas estão utilizando para instruir seus alunos é levá-los a vivenciar de perto as questões que interessam. Uma coisa é falar e ver em fotos, por exemplo, a beleza da Catedral de Brasília. Outra é ir até lá. Nós acabamos de chegar em Brasília e estamos aqui para conhecer a Câmara dos Deputados e o Senado Federal. Vendo assim, só mesmo a olho, nós podemos perceber que existe uma separação física entre o Senado e a Câmara dos Deputados. Só que, na verdade, essa separação é realmente só física, porque tanto a Câmara quanto o Senado, eles agem de comum acordo. E dentro desse mesmo prédio, nós temos um museu, onde existe o Salão Nobre, que ele é destinado a receber visitas ilustres que chegam ao país. E temos também o Túnel do Tempo, que será falado mais à frente, quando a gente entrar, e o plenário. Todos os dias, a classe política entra por essas portas para decidir questões que afetam a todo o Brasil. Na terça-feira, as turmas de oitava a terceiro ano também puderam entrar e conhecer as dependências do anexo 2 do Congresso Nacional. De início, os alunos conheceram o Museu do Senado. Ali tem a urna no tempo do Império, onde os senadores depositavam o voto. Esse tinteiro, ele pertenceu ao Visconde de Abaeté, ficava também no plenário, e quando o presidente queria chamar os senadores para a sessão, ele tocava o sino. Continuando a visita, os alunos foram até o plenário do Senado e depois um guia os levou através do Túnel do Tempo, que vai dar na exposição do primeiro plenário do Brasil, criado na década de 20. O Túnel do Tempo foi até um apelido que os funcionários da casa, ou seja, do Senado, classificaram esse túnel, por ele ter um design parecido com um seriado que passou alguns meses atrás, ou melhor, alguns anos atrás na televisão. E o objetivo dele principal é interligar os gabinetes dos senadores, que não são da mesa diretora, da área administrativa e plenário. Tá? Ele interliga os gabinetes ao plenário. Agora, os senadores que são da mesa diretora ficam ali naquela área, área nobre chamada, que é o tapete azul, e eles têm acesso aqui logo no início. Nós passamos há pouco tempo. Depois de conhecer dependências do Senado, as turmas foram ver como funciona o plenário da Câmara dos Deputados. Os alunos visitaram também a UNB, Universidade Nacional de Brasília, onde almoçaram. Em seguida, foram conhecer o Palácio da Alvorada e também o Memorial JK. Traduz em imagens, textos e objetos pessoais toda a vida do fundador de Brasília.
fechando a viagem, a vista privilegiada da Torre de TV de Brasília. Os objetivos da nossa escola é sempre trazer o aluno a vivenciar aquilo que ele ouve na escola, aprende, lê, estuda. Então a gente quer sempre assim praticar aquilo que a gente estuda lá na escola. Então o maior objetivo é esse, trazer o nosso aluno a praticar aquilo que ele aprende. Renice, nós estamos sempre em busca do novo para o nosso aluno, né? E nós sabemos que aquilo que a gente vivencia, estuda, lê e vê de perto, com certeza a aprendizagem é melhor. Então o nosso objetivo é estar sempre participando dessas excursões e a nossa próxima excursão será em Ouro Preto. Bom, a nossa viagem foi um sucesso e muito obrigada. Vamos com Deus, né, dona Bela?